Como eu disse pra vocês que eu ia voltar, essa aqui é a parte 2, porque a parte 1 não deu. Eu vou botar lá escrito parte 1. Por que eu vou colocar parte 1 e parte 2? Porque eu não consegui colocar. Eu fui lá fazer o teste, tipo assim, eu fui lá fazer o teste pra ver se eu conseguia. Pra ver se eu conseguia fazer, né? Antes eu fui testar. E aí eu vi e não deu certo, não deu. Eu não consegui juntar. Ela tá agachada. Ai, que barulho estranho. Gente, assim, aí eu não consegui fazer a parte. Eu fui lá fazer o... Gente, eu falei pra vocês que eu não consegui, mas tem aquele coisa, né? Aquele jeito de fazer o começo do vídeo com uma musiquinha. Então eu não consegui fazer a musiquinha e mandar pro YouTube. Eu fui mandar e tava escrito lá. Não tava dando. E aí eu tive que fazer o quê? Aí eu não consegui, tava escrito que não dava. Eu tinha que clicar no OK e não ia aí. Eu fiz isso várias vezes, gente, pra ficar legal, né? Eu comecei no vídeo, falar, bora pro vídeo. Aí fazer uma musiquinha maneira, mas não, deu muito trabalho e eu não consegui, porque deu muito trabalho. E eu fiquei muito triste, porque eu não consegui, gente. Mas amanhã eu vou tentar no outro telefone que eu tenho. E o meu beijo de hoje vai para a menina que é nova, não sei o nome dela, menina. Gente, não sei o que eu tô fazendo isso aqui, pegando isso aqui. Nem sei o que eu tô pegando isso aqui, ó. Louca. Louca. Eu não sei que eu tava falando aquilo ali, mas eu vou ver, né? Gente, aí. Eu falando pra vocês. Quando eu tinha indicado pra essa pessoa, como foi? Ah, lembrei. Eu tava sentindo um mais ovo. Eu falei pra vocês, gente. Eu ia fazer 24 horas comendo comida. 24 horas comendo comida branca. Porque eu tive muita sorte em sair comida branca. Eu tava até com medo já. Eu já tava com medo de sair comida. Eu tava com medo de sair comida daquela cor mesmo. Daquela cor lá. E se vocês pedirem pra mim, eu vou trazer comida da cor. Daquela cor mesmo. Esqueci a cor. Gente, isso aqui, eu não sei se tá limpo ou se tá sujo, né? Porque tipo assim, de repente, porque tipo assim, você nunca usou, finge assim, você nunca usa, então, pode ser que tá sujo, você não tá achando, ou maior. Então, se vocês quiserem, você pode pedir comidas que eu posso trazer pro canal, que eu vou trazer. Isso mesmo, só vocês pedirem aí nos comentários. Porque se vocês pedirem, eu vou trazer. Podem pedir comida azul, amarelo, cinza. Comida cinza não existe, né? Mas você pode pedir. E eu faço comida vermelha. No próximo vídeo eu vou sortear. Eu espero que saia vermelho, porque eu vou no mercado. E se eu tirar vermelho, que vai ser verde, vai ser ou azul, né? Ou vai ser azul, ou vai ser azul, essa cor é vermelha. Eu tô assim, será que vai sair vermelho? Tipo assim, se é vermelho vai ser muito bom, mas se sair azul, a gente vai comprar o quê? Fine azul. E se a gente sair vermelho, a gente vai comprar fine vermelho. E a janta vai ser uma janta, a gente toma café. E a gente vai fazer uma janta aqui já. Eu vou pegar aqui a manteiga, gente, porque fica assim, a janta, né? Ai, cadê? Gente, eu não sei o troço. Daqui. Ai, gente. Gente, é só isso mesmo. Gente, agora eu vou fazer uma outra coisa. Peguei aqui manteiga. Olha
gente, fala nos comentários se vocês falam manteiga. Pode deixa nos comentários se vocês falam manteiga, margarina ou não sei. Se não sei, eu falo manteiga direito. Manteiga, acho que é direito, né? Eu vou ligar aqui. Peraí. Pergunta de volta com vocês, tá? Eu vou voltar. Gente, eu já achei aqui, ó. Porque tava sumido. E tipo, eu não gosto, gente, de comer. De pegar o... Eu não gosto de ficar pegando esses... Eu fico com nojo de comer. Porque tipo assim, fica muito tempo guardado. Quando fica muito tempo guardado, esses troços guardados, acaba que a gente, né? A gente fica tipo assim, não usa. Aí acaba que a gente não sei. Gente, é porque como eu tenho nojo. Minha mãe fala que isso aqui. Tipo assim, gente, eu tenho nojo de muita coisa agora. Antigamente eu não tinha esse nojo. E como eu tô fazendo aqui a minha janta, que é um ovo. E tipo, gente, como tipo assim, eu não gosto muito mais de essas coisas. Agora eu tô desse jeito. Antigamente eu não tinha isso. De pegar uma coisa, sentir um nojo muito... Eu tô muito nojo agora. Antigamente eu nem tinha esse nojo que eu sinto agora. Antigamente quando eu tinha... Porque tipo agora, eu finge que minha mãe trouxe isso aqui ontem. Minha mãe trouxe a frigideira ontem. Minha mãe, ontem a gente comeu ovo, não foi ontem? Não foi ontem. Aí isso aqui está limpo. Tá limpinho. Tá limpo. Mas eu tenho que lavar mesmo que esteja limpinho. A gente colocou isso aqui ontem, vou usar hoje. Eu lavo do mesmo jeito, mesmo que esteja limpo. Se tiver aqui escorredor de louça, tudo bem, mas se tiver embaixo da pia, eu tenho um jeito, gente. Meu Deus. Muito difícil se lidar comigo. Eu tô com muito cuidado pra ele não cair. Ai, ela vai vomitar o troço, vomitar. Vomite não, meu filho. Não vomite não, porque não tem que ser vazio. Não tem só gema. E como eu disse pra vocês, gente, o ovo, o meio é amarelo. Mas tipo, não adianta ficar pulando, gente, o ovo. Cadê o trocinho? Me ferrei. Aqui é mais fácil que o meu pôr arroz, então fica mais fácil de fechar. Tá, tem que dar uma esperadinha, gente, né? Eu vou dar pra vocês isso aqui maior. Eu vou achar meu segredo, deixar isso aqui maior. Tem que mexer pra lá e pra cá. Gente, eu volto com vocês quando isso aqui estiver pronto, tá? Porque isso assim vai demorar um pouco. E eu vou mostrar pra vocês quando isso aqui estiver tudo pronto. Eu acho que tá ficando pronto, é bem rapidinho, né? Já tá pronto, já, caraca. É só pegar o prato e dar o tempo bom. Gente, eu volto com vocês, hein? Gente, já tá pronto. O ovo aqui já tá pronto. Gente, eu não sei fazer ovo. E o ovo fica direitinho. Eu não sei porquê, mas eu ainda não sei deixar o ovo ficar muito direito. Gente, aqui não tem o troço aqui que é pra usar. Gente, eu não sei onde tá, eu volto com vocês. Gente, eu vou pegar o sal aqui agora. Eu coloquei muito sal aqui, cara. 1 quilo de sal aqui agora. Tô brincando, gente, não foi 1 quilo de sal. É, tá bom já. Pronto, meu Deus. Pronto, gente, vou mostrar pra vocês como ficou. Assim. Aqui, gente, ó, esse aqui que ficou muito sal. Gente, agora que eu já fiz, eu vou pegar o pão. E eu vou pegar o pão, cadê o pão?
fica direitinho, mas não fica. E essa aqui é a rotina da minha noite. E aí foi isso, gente. Foi isso aqui que é a rotina da minha noite, entendeu? Eu vou comer esse pão aqui. E se você gostar do vídeo, gente, eu vou comer o pão e esse troço. O pão, ele não é branco, ele é amarelo. Só que, gente, se você gostar do vídeo, se inscreva no canal. Um beijozinho. E, gente, vai ter a parte 2. Parte 2 não. Eu já fiz a parte 1, e vai lá, que a primeira parte foi a parte 1. Foi a parte, foi a